gente! Hoje estou aqui para mostrar para vocês a minha lojinha de slime. Olha, gente! E também dá o seu like, se inscreva aqui no meu canal. Eu sou Giovana Almeida. O meu primeiro cliente vai ser o papai. Vem! Papai! Oi, galera! Hoje eu sou seu primeiro cliente, então? Sim! Que legal! Então vamos lá, como que funciona o seu negócio? Aqui dá pra botar glitter, estrelinha, dá pra botar... Esse aqui é do glitter? Uhum. Da estrelinha, que legal! Vamos Dá lá! pra botar papelzinho, também dá pra botar sapinho, dá pra botar esse daqui, também dá pra botar... Que bonitinho esse sapinho de pulo também? Ah, que bonito! Também dá pra colocar esses daqui. O que é que você vai querer fazer? O que você tem de slimes? Eu tenho essas aqui, que são sem glitter. Que bonitinhas! São muito bonitas, né? Tenho essas daqui, que são com glitter, tem metal. Qual que você vai querer? Eu acho que eu quero uma dourada. Tem dourada? Com glitter? Tem. Gostei dessa. Então eu vou guardar as outras. Mas não é muito caro não, né, moça? Não. Não é caro. E como funciona? A gente vai abrir slime. Ai! Pode me sair. Aí você pode botar um glitter, estrelinha ou uns negocinhos que tem aqui. Qual que você vai querer botar? Quero um sapinho. Você vai querer botar glitter? Quero. Sim. Estrelinha, estrelinha, estrelinha. Gostei, gostei. A gente vai encher o sapinho. Um pouquinho de glitter também. Tá bom. Vai ficar bonito essa slime. É bem bonito. Você vai querer botar algum papel? Pode pôr, vamos ver como vai ficar isso aí. Olha, Não tem outra coisinha mais durinha? não, só tem... Eu vi um outro vídeo seu que você falou que o papel engancha um pouco, né? Ah, é verdade. Essa mentira aí. E esse slime tá pronto. Então agora a gente vai botar um aqui pra lá em cima. Ela sobe no elevador? Sim. Legal. Então vira pro pessoal ver aqui. Como que é seu elevador aí. A slime sobe no elevador. Aí você tira e põe aonde? Fecha. Desce. Aí abre aqui um potinho. Bota Essa é a sua máquina de fazer slimes. Sim. Muito legal esse seu negócio aí. E a slime tá Eu acho que eu pronto. sou um cliente feliz aí. E vai nessa maletinha. Nossa, que legal! Eu posso levar então esse presente? Esse produto que eu comprei? Pode. Forma de pagamento qual que é? É de graça o slime. Esse é brinde? Uhum. Nossa, obrigado!